Opa, fala aí, provavelmente a maioria que me acompanha hoje em dia não faz a menor ideia da existência desse vídeo. Até porque faz um ano que eu postei ele, mas acredita em mim, é uma parada bem interessante. Esse canal daqui, esse bem específico, por algum motivo conseguiu fazer a proeza de pegar 1 milhão de inscritos em uma semana. É, na real, menos que isso. E a parada mais lógica a se pensar é de, pô, ela já deveria ser alguém famosa antes mesmo de criar o canal, né? É, só que a resposta pra isso meio que... não. A real é que ela era alguém totalmente desconhecida. Instagram, Twitter, TikTok... peraí, eu acho que na época ninguém dava muita bola pro TikTok. Mas o negócio é que nenhuma dessas redes sociais ela era famosa. Eu entendo que a ideia do YouTube, pelo menos, que era pra ser, né, é dar espaço pra qualquer um criar conteúdo, principalmente pessoas que ninguém conhece. Só que a situação dela é tão fora do comum que ninguém tava entendendo o porquê. E vamos lá, pensa comigo. Surge alguém do nada, posta 2 vídeos e pronto. Em menos de uma semana, essa pessoa atinge 1 milhão de inscritos. Isso parece normal pra você? Fica até difícil de acreditar, mas aí vem uma outra alternativa. O conteúdo dela deve ser maravilhoso, né? Algo extremamente trabalhado e... não, ela posta vlog. E é só isso mesmo, ela se grava enquanto mora numa van. Eu entendo que a qualidade de imagem é boa e tudo mais, que ela tem muito carisma enquanto grava, só que as coisas não faziam sentido. Isso não justificava todo o crescimento absurdo que o canal teve. E foi aí, né, que começaram a achar que algo de estranho estava acontecendo. E cara, realmente, tinha bastante coisa acontecendo naquela época. Então vamos lá, no ano passado, desde o primeiro vídeo postado até depois da repercussão que teve, aconteceram muitos eventos. A primeira publicação no canal foi no dia 26 de junho, mas as coisas só começaram a andar lá pro dia 4 do outro mês. E literalmente, nesse meio período, tanto o canal quanto o próprio vídeo não tiveram acesso. Nesse período de 8 dias, o comportamento foi de um canal que acabou de ser criado. Até aí tudo normal, porque né, tu não vai ter tanta visibilidade logo de começo, a menos... que alguém divulgue, e essa é a ideia principal desse caso. Não existem publicações de canais maiores mencionando dela, nem ao menos alguma coisa em outra rede social. A gente pode considerar que ela cresceu sozinha, só que pode até ser que ninguém tenha mencionado ela em lugar nenhum, mas o YouTube... ah, meu amigo, o YouTube decidiu do nada ajudar um canal pequeno. E quando eu digo ajudar, eu não tô falando só de recomendar vídeo, mas fazer com que as pessoas sejam inscritas automaticamente no canal. Isso aconteceu com muita gente, mas muita gente mesmo. Claro que isso não aconteceu com contas brasileiras, até porque, né, o YouTube sabe muito bem direcionar os públicos, então um canal que até então não tinha ganho nenhum inscrito com seu único vídeo, começou a crescer, e mano, não parou mais, os números só aumentavam, parecia até mesmo que estavam sendo multiplicados, de 800 foi pra 1000, depois 5000, 7000, 24000, e eu não tô falando de ganhos totais, eu tô falando de ganho diário. Ela chegou a receber mais de 300 mil inscritos num único dia, e é claro, né, tem aquele detalhe muito interessante, né, o detalhe de que ela só tinha postado 2 vídeos, não demorou muito pra galera começar a reclamar, dizendo que nunca tinha ouvido falar dela, mas que já era inscrito no canal, e isso junto com o crescimento insano, fez com que as pessoas fossem atrás de mais informações, até porque mesmo sendo um bom conteúdo, uma parada bem feita e tudo mais, não é motivo para as pessoas compartilharem tanto assim. Um crescimento como esse, normalmente é atrelado a alguém famoso, ou então algo muito compartilhável. O vovô do slime, por exemplo, as pessoas queriam mostrar como era fofo ver ele feliz em ter conseguido, mas, na moral, eu sei que eu não sou o público específico que assistiria o canal dela, mas eu não acho que uma garota numa van seria tão interessante ao ponto das pessoas compartilharem de forma tão absurda como parecia ser pelo crescimento do canal, só que aí nós chegamos num outro ponto. Se já não fosse estranho bastante pessoas serem inscritas sem saber, tinha um outro detalhe que mostrava como o canal dela era, podemos dizer, especial. Normalmente, depois de atingir 4 mil horas para liberar a monetização dos vídeos, existe um período de um mês só para analisarem tudo certinho e aí sim colocar os anúncios. Só que para ela, esse meio tempo quase que não existiu. O segundo vídeo postado já tinha anúncios e a diferença de um pro outro é de 2 semanas, mas sei lá, né, vai que... ela teve sorte. Eu conheço pessoas aí que já atingiram esses requisitos há muito tempo, só que mesmo assim, o canal continua em análise. É tipo o meu problema com verificado, só que no caso é monetização, né? De qualquer forma, tudo isso estava muito estranho. O jeito com que surgiu, a qualidade impecável desde o primeiro upload, a preferência do site em recomendar e também, né, de revisar o canal, a história das pessoas estarem sendo inscritas automaticamente, ter chegado a 1 milhão em menos de uma semana, tendo postado só 2 vídeos, enfim, muita coisa tinha acontecido. E nisso, a galera meio que já tinha percebido que não era normal, então o YouTube decidiu simplesmente parar de fingir que não sabia. Começou a divulgar ela publicamente no Twitter, sendo que até então era só um canal de 3 vídeos. Publicou uma nota um mês depois avisando que o contador de inscritos mudaria, e realmente mudou, né? Agora não tem como você saber o número exato, e essa foi uma mudança muito interessante. É,
interessante para eles. Como naquele momento eles estavam sendo acusados de crescer um canal artificialmente, as métricas de todo o YouTube foram alteradas para mostrar números cheios, e isso impediu também que pessoas pudessem acompanhar o crescimento em tempo real, dessa forma ficando muito mais difícil de perceber casos incomuns como esse. Só que todas essas mudanças, elas foram aplicadas 2 meses depois desse canal surgir, o que faz a gente pensar ainda mais que toda essa teoria é verdade. Mas aí, né, nós chegamos no dia de hoje. Como é que tá esse canal agora? Se a gente procurar pelo nome de Nele, ele... É, eu nunca vou conseguir falar isso daqui direito. Enfim, se a gente procurar pelo canal dessa moça, percebemos que ele continua crescendo. Isso era meio óbvio, mas depende de quanto ele cresceu. Enquanto antes recebia 300 mil inscritos por dia, isso diminuiu pra 20 mil por mês. Só que a quantidade de vídeo continua a mesma, a frequência não mudou. Mesmo sendo bem pouquinho, era o que as pessoas estavam acostumadas. Só que aí, né, nós chegamos no ponto que eu queria. Depois de todo esse crescimento provocado pelo YouTube, que foi absurdo, ela chegou até mesmo parecendo Rewind. Depois de tudo isso acontecer, quem gostou do canal, quem gostou especificamente dela, continua acompanhando. E dá pra ver isso pela quantidade enorme de visualização que ela tem, mas essa não é a única parte importante. É bom que o canal continue crescendo, e isso... É... Isso daí, a história já é outra. Assim como provavelmente seria desde o começo, agora ela realmente tá tendo um crescimento normal. O canal não tá recebendo pouco inscrito. O que tá acontecendo é que a quantidade se estabilizou, se tornou proporcional ao público que se interessa por esse estilo de vídeo. Não tem como negar que o que ela faz é uma coisa muito incomum. Só que como na época tava rolando aquela história de todo mundo se tornar inscrito do canal sem nem saber, não tinha como descobrir qual era o crescimento real. Mas vendo agora, né, depois de um ano, eu percebo que ela continua com uma influência muito grande no site, porém é totalmente diferente do que era antes. Não é como se as pessoas tivessem perdido o interesse. Mas agora a gente consegue ver como seria caso não tivesse acontecido tudo aquilo. Ao longo do tempo, é normal que um canal consiga manter um crescimento constante, mas a ideia é que quanto maior você é, mais fácil é de crescer. Claro que vão existir altos e baixos, só que ela tá desde o começo do ano ganhando essa média de inscritos. Mesmo tendo vídeos com milhões de views, isso não muda, mas é o que todo mundo sempre falou. O crescimento desse canal não é normal. Não faz sentido tanta gente ter interesse num conteúdo tão diferente. E agora, né, depois de um ano, agora dá pra ver muito bem de como realmente o YouTube naquela época deu um jeitinho de fazer esse canal crescer. O negócio que agora fica aquelas perguntas, né? Por que fizeram isso? E qual vai ser o próximo? É, eu tenho certeza que daqui a um tempinho a gente vai descobrir. De qualquer forma, meu canal é de opinião e eu tô aqui pra dividir ela com vocês. Muito obrigado por me ouvir até aqui e abraço.